pessoal. Que pôr do sol lindo! Aposto que o Buster se divertiu muito no sol. O que será que é aquela gosma verde? Oh não, caiu no Buster! E eu acho que ele não percebeu. O que está acontecendo? Algo está errado. Olha só todas as tumbas e abóboras aparecendo. Que assustador! E o que aconteceu com o Buster? Eu acho que aquela gosma verde fez do Buster um zumbi. Essa é uma abóbora gigante que o Digger está esculpindo. E está muito legal. Quem é aquele? Oh não, é o zumbi Buster. O Digger está muito assustado. Mas eu não acho que o Buster sabe da sua aparência. Ah, olha, é a Scout. O Buster está muito feliz em vê-la. Oh não, ela parece estar com medo também. Oh não, a Scout está se escondendo do Buster igual ao que o Digger fez. Pobre do Buster, está tão triste e sozinho. Vamos lá, Scout. O Buster é seu amigo. Eu acho que a Scout tem uma ideia. Ela quer que o Buster a siga. Você vê agora, Buster? Você parece um zumbi. É por isso que todo mundo está com medo de você. Não se preocupe, Buster. Olha, a gosma saiu na roda da Scout. Eu acho que a Scout tem um plano. Um lava-jato? Boa ideia, Scout. O Buster sempre ama um lava-jato. Viva! A gosma verde saiu. O Buster não é mais um zumbi. Isso foi muito assustador, Buster. E a nossa, Scout, você soa igual a um lobisomem. Feliz Halloween, pessoal. Uau! Buster e seus amigos saíram para brincar de doces ou travessuras no Halloween. Buster ganhou muitos doces gostosos. Hã? O vovô disse ao Buster para não comer muitos doces de uma só vez. Agora o Buster está em seu quarto. E como ninguém está olhando, ele está comendo todos os doces. Ai, essa doeu. Ah, não. O Buster está com o dente mole. Que terrível. Hã? A mamãe veio chamar o Buster para jantar, mas ele está escondendo seu dente mole. Acho que ele não quer contar para ninguém. O jantar está pronto. Muitos legumes deliciosos. Oh. Mas o Buster não quer comer. Aham. A mamãe percebeu que algo está incomodando o Buster. Ele está mostrando a ela o seu dente mole. Ah, o vovô sabe o que fazer. Ele diz ao Buster para dar uma mordida no milho. Olha, o dente do Buster caiu. Até que não foi tão ruim. Buster se sente muito melhor agora. Agora é hora de dormir. A mamãe diz ao Buster para colocar o dente embaixo do travesseiro. Quando ele estiver dormindo, a fada dos dentes virá buscá-lo. Buster acorda na manhã seguinte e... Uau! Uma grande estrela dourada! O Buster vai usá-la com orgulho. Agora ele sabe que não precisa se preocupar com o dente mole. Buster, Scout, vocês estão praticando sustos pro Halloween? Vamos quebrar o recorde de super sustos em Willyville e assustar todo mundo da cidade. Começando com você, Monty! Não te contaram? Eu sou inassustável. Nada me assusta. Tá bom, com exceção de coelhos. Oh, eles me dão calafrios. Coelhos, Vamos, Buster. Ainda temos muita gente pra assustar. Isso, Scout. Próxima parada, recorde de super susto.
Vamos! Cuidado pra não assustar demais as pessoas. Não deixem ninguém bravo. Não, ninguém tem medo de mim. Te peguei, Ash. Agora só tá faltando um pra gente assustar. Monty? Mas ele disse que era inassustável. Você tem mesmo certeza disso? Ah, não! Eu tenho medo de coelho! Esse vai ser o maior super duper susto da história dos sustos! Vai, Buster! Ah! Próxima parada, salvar o monte! Ali! Olha, olha! Oh, oh. Ah, essas orelhas são assustadoras! Tirem daqui! Desculpa, monte! A gente só queria quebrar o recorde de super sustos. E acho que levamos isso muito a sério. Tudo bem. Vocês eu perdoo. É! Peguei vocês direitinho! É Halloween e o Buster vai dar uma festa? Ele está procurando uma fantasia legal para ficar bem assustador. O que ele achou? Uau! Ele se vestiu de cowboy! Que legal! É hora de testar a fantasia. Boo! Buster tenta assustar a mamãe. Será que funcionou? Parece que a fantasia de cowboy não é tão assustadora. Ele precisa achar outra mais assustadora. Ahá! Ele achou! Ele é um pirata! Agora ele está bem mais assustador. Opa! Cuidado, Buster! Lá está o vovô ônibus. Assuste ele, Buster! Arr! Puxa, o Buster ainda não ficou tão assustador. Mas parece que ele teve uma ideia. Espera um pouco. Onde foram parar os lençóis do vovô? É hora do almoço. O que foi isso? Tem um barulho vindo do galpão. O que será que está fazendo esse barulho? Que medo! Ah! É um fantasma! Espera um pouco. Eu conheço essa risada. É do Buster. Que susto! Os amigos do Buster estão chegando para a festa. E a mamãe ônibus tem um plano. O Ash e a Scout chegaram. Que legal! Não tem ninguém em casa. Eles estão um pouco assustados. O que é isso? Ah! Corram!
Não fiquem com medo, Ash Scout. Era só o Buster. Que brincadeira divertida. E que fantasia assustadora. Halloween e o Buster está na casa do papai. Ele se vestiu de feiticeiro e está muito animado para o Halloween. Mas com um pouco de medo também. O Halloween pode ser assustador. O papai teve uma ideia. Ele vai contar a história de um feiticeiro corajoso que partiu em uma aventura para salvar o Halloween. O feiticeiro saiu em busca das joias mágicas do Halloween. Uau! As joias devem estar naquele castelo. Mas a lenda diz que elas são guardadas por um monstro assustador. Uou! Que medo! Mas o feiticeiro corajoso foi em frente, passando pela floresta escura em direção ao castelo. Que barulho foi esse? Ufa! O que é aquilo? Será um lobisomem? Um fantasma? Ou os dois? A sombra está ficando maior! Ufa! Era só um gatinho pulando nos troncos. Não precisa ter medo. Ele achou uma das joias mágicas. Viva! Finalmente, o feiticeiro chegou ao castelo. Mas como ele vai entrar? Ele precisa baixar a ponte levadiça. Mas como? Ahá! Com mágica, é claro. O feiticeiro então entrou no castelo. Ah! Ele está um pouco assustado. Mas ele é corajoso e segue em frente. As portas se fecharam. Oh, não! Olha! Um monte de joias mágicas! Viva! Mas lá está o monstro assustador, guardando as joias. O feiticeiro vai ter que passar pelo monstro. Espera um pouco. O monstro deve estar muito triste preso nesse castelo escuro. O feiticeiro herói teve uma ideia. Ele usa sua varinha mágica e deixa o castelo quentinho e brilhando. O monstro não é nada assustador. Ele está tão feliz por ter um amigo que decide compartilhar suas joias com o feiticeiro herói. Viva! Com enormes dentes afiados e um rosnado aterrorizante. Você disse um monstro? Ali? Tá tudo bem, Ash. Monstros não existem. Você tem certeza disso? Ou só está assustado? Não tô assustado. Eu tô. Vamos descobrir se esse monstro é real. Como detetives. Para-choques, vamos lá! Claro. Só tentem me acompanhar. Não tem como ninguém entrar na floresta agora. Não dá pra ignorar essa placa. Não dá. Mas que para-brisa está acontecendo? Olá! Senhor Monstro? Você tá aí? Nós somos detetives. Queremos saber se você é real. Você também tá com medo? Claro que não. Oh, calotas! O meu mapa não funciona aqui. Quando eu botar minhas rodas naqueles traquinas, eu vou... O que foi isso? Isso foi só o vento. Parem de ser um bando de medrosos. Monstro! Ele é real! Corram! Ben, te espera! Cuidado! Buster, socorro! Eu tô preso!
Pode parar aí, senhor monstro! Eu sou um detetive e não tenho medo de você! Eu tenho medo de você, mas eu quero que você vá embora! Ai! Ai! Hã? Senhor Robo? Hã? Você é um monstro? Do que estão rindo? Eu não entendi! E como é que eu faço pra sair daqui? É só seguir as marcas de pneu. Ei, Buster. Bom, obrigado, sabe, por ter me salvado na floresta e tal. Tá tudo bem, Bandit. Um ônibus nunca deixa o outro pra trás. E agora sabemos que esse monstro não é real. Missão cumprida. Mas é claro que monstros não são reais, seus bobinhos. Buster, Scout, Diggly. Oh, vocês estão tão fofinhos. Fofinho? Eu não tô fofinho. Eu sou o terrível, dedonho zumbi. Não é melhor um zumbi terrível e medonho? Ah! Próxima parada, doce ou carroceria? Ah! O Buster tá sobrecarregado! Acho que ele vai explodir! Tá tudo bem, pessoal. Isso é uma tinta que brilha no escuro. Todos os lugares estão sem luz. Deve ter sido uma queda de energia. Não se preocupem, vou consertar tudo rapidinho. Tchau, tchau! Tá meio assustador aqui, não tá? Talvez seja menos assustador lá fora. De acordo com os meus cálculos, Scout. Tá muito escuro. Tá muito, muito escuro. Tudo bem, Buster. Você consegue? Não tem nada pra temer? Ah, tem sim. Aqui tá bem assustador também. Nosso doce ou carroceria já era. Não dá pra ver onde a gente tá indo. Espera, eu tive uma ideia. A gente pode usar a tinta neon. Aí as pessoas vão enxergar o caminho. Vamos salvar o doce ou carroceria no melhor estilo para-choque. Mas isso quer dizer que vamos ter que andar no escuro. Uau! Tá bem escuro. Deve ter até monstros. Mas eu vou iluminar tudo. Isso aí! Brilha, Buster! Isso! Scout, Diggly, vamos salvar o Halloween! Próxima parada, hora de brilhar! Turbotástico! O Halloween, o Willy viu, foi salvo! A luz voltou! Foi mamão com açúcar! Jada, espera! Muito obrigado, mas a cidade brilhando no escuro ficou bem maneiro! E se a gente apagasse as luzes de novo? Agora que você falou, ficou muito maneiro. Feliz Halloween! Uau! É! Buster e mamãe estão decorando a casa para o Halloween. Hã? Mas olhem, está faltando uma abóbora. Parece que estão vendendo abóboras naquela direção. Buster e vovô vão buscar uma. Uau! Tantas abóboras para escolher. Buster quer esta bem grande. Agora o vovô vai esculpir uma cara na abóbora e transformá-la em uma lanterna. Olhos, uma boca e um nariz. Oh! Mas o que o Buster viu? Um lençol? Oh!
Buster fingiu ser um fantasma e assustou o vovô. Mas agora a abóbora caiu e está rolando. Ah, não! Ela está rolando em direção à estrada. Aí vem o caminhão Tony. Ufa! Essa foi por pouco. Buster e o vovô estão correndo atrás da abóbora fugitiva. Buster quase conseguiu pegá-la. Opa! E lá está Diggley construindo um muro. Ah, não! Ele se assustou com a abóbora. E agora ela está rolando de novo. Mas eles continuam correndo atrás dela. Pobre vovô está sem fôlego. Buster vai ter que pegar a abóbora sozinho. Rápido! Ela está indo em direção à lagoa. Buster pulou e... Muito bem, Buster! A abóbora rolou bem perto da porta. Ufa! Que sorte! A mamãe parece contente. Bom trabalho, Buster e vovô! É Halloween! O Ash e a Scout estão na casa do Buster prontos para brincar de doces ou travessuras. Uau! Essa fantasia de zumbi é incrível! O Bandit não gostou. Boo! Não, o Bandit não quer brincar. Ele acha que fantasias são para bebês. O Buster, a Scout e o Ash estão saindo para brincar de doces ou travessuras. Oh? Espera, o Bandit também quer ganhar doces de Halloween. Acho que ele teve uma ideia. Ele se fantasiou de Buster. Eles ficaram iguais. Ele chegou à fazenda do Terry fantasiado de Buster. Doces ou travessuras? Uau! Quantos doces! Olha! O Buster, o Ash e a Scout chegaram. Doces para a Scout? Doces para o Ash? Opa! Espera aí. O Terry pensou que já tinha dado doces para o Buster, mas na verdade era o Bandit. Pobre Buster! O Ash e a Scout estão gostando de ver seus reflexos. O que é aquilo? Um papel de bala? Mais um. É o Bandit comendo todos os doces. O Buster tem um plano. O Ash e a Scout estão fingindo pensar que o Bandit é o Buster. O Bandit está se olhando no reflexo. Espera um minuto. Agora temos dois Bandits. O Bandit ficou um pouco confuso e um pouco assustado. Para onde foi todo mundo? O plano do Buster funcionou. Eles pegaram o Bandit. E aí vem o Terry com mais doces. Ele ficou confuso com os dois zumbis e deu doces para o Bandit de novo. Mas o Bandit vai dividir com o Buster. O Bandit está dividindo com o Buster. Que legal! Feliz Halloween! Acabou o tempo. Estou realmente curioso para ver os projetos de ciência. Mas antes, vamos começar com a experiência com as águas do arco-íris. Mas, espere! O que está faltando para cada um de nós, classe? A minha mamãe! óculos de proteção? Exatamente, Buster! Óculos de proteção! O que é isso? Ah, é o meu almoço, Buster.
Essas não são as cores do arco-íris. Bom, estou ansioso para ver as suas experiências depois do intervalo. Eu espero que dê mais certo que a minha. Uou! O seu foguete tá muito maneiro, Bandit! Eu sei. O seu vulcão tá bem legal também, eu acho. Quando eu colocar o vinagre dentro do vulcão, ele vai entrar em erupção! Meu foguete elétrico! Aquele foguete é muito rápido! Tá levando o almoço pro espaço! Aquelas pilhas pareciam bem grandes. Atrás daquele foguete! Deixa comigo, Buster! Saiu da frente! É o Space Scout! Yay! Lado quando disser já. Pronto? Tem certeza disso, Buster? Não. Desculpa, pensei que você tinha dito vão. Isso não é bom. Ufa. Buster. Rápido! Precisamos bloquear a cratera! O sol! Eixe! Essa foi por pouco. Isso foi incrível! De quem é esse projeto? De todo mundo. Nós fizemos juntos. Sinto informá-los que vão ter que limpar tudo. Enquanto eu como o meu sanduíche. Eu não gosto de ter foguetes nos meus sanduíches. Buster, o que foi? Meu dente. Oh? Ele tá mole. Que estranho. Buster, calma que o seu dente vai cair sozinho. Mas quando? Logo. E quando ele cair, põe embaixo do travesseiro e a fada do dente te traz uma moeda. Uma moeda de ouro? É, claro. Só que você tem que ter paciência. Daqui a pouco ele vai cair. Eu só tenho que ter paciência. Buster... E quando ele cair, vou pôr debaixo do meu travesseiro pra fada do dente me trazer uma moeda de ouro. Buster... O que a fada do dente faz com os dentes? Buster! O quê? Seu dente! Ele já caiu! Hã? Não! Meu dente! Ele caiu! Qual foi a última vez que sentiu ele? Eu não me lembro. Pode ter caído em qualquer lugar. E se eu não achar, não vou poder pôr embaixo do meu travesseiro. Isso é péssimo! Calma, Buster. A gente consegue achar eles sozinhos. Tipo, que nem detetives? É isso mesmo, Detetive Buster. O caso do dente desaparecido. Não, eu não vi o seu dente desaparecido. Tem certeza? Claro, tenho super duper turbo certeza. Então o que, que é isso? Hein? Hein? Relaxa, apressadinha. É só meu chiclete mentástico. Um dente? Sim, eu vi um dente. Você viu? Detetive Buster, olha! Espera, isso não é um dente. Você achou minha borracha? Sinto muito, Buster. Acho que nunca vamos solucionar esse caso. Hmm.
que é isso? Achei meu dente! Deve ter caído quando eu bati no portão de manhã. Eba! O caso foi resolvido! Bom trabalho, Buster! Uou! A Mata Macabra! Assustadora! Vamos explorar! Próxima parada, Mata Macabra! Não sei não, Buster. Essas nuvens estão bem escuras. E se começar a chover? Relaxe, Scout. Hoje não vai chover. Vamos, para-choques! Vamos entrar! Eu nunca vim aqui antes. Talvez tenham monstros por aqui. Ou um tesouro secreto. Buster, espera aí. A gente vai se perder. Diggly, relaxa. Eu sou um ônibus, lembra? Sei pra onde a gente tá indo. Gente, eu não gosto desse lugar. Ash, relaxa! Não se preocupe. De acordo com os meus cálculos, as chances de uma tempestade são... Que barulhão! Eu não gosto disso! Raios são muito perigosos e nós somos feitos de metal! Sem pânico! Eu disse sem pânico! Buster, o que vamos fazer? Pessoal, relaxa! Não dá pra relaxar! Tá caindo o mundo! A gente precisa ir pra casa agora! Eu sei um caminho! Eu acho... Uau! Raios bifurcados! Agora não, Diggly! É tão molhado! Não consigo ver pra onde eu tô indo! Bateria acabou! Ninguém fica pra trás! Vamos, Scout! A gente vai te empurrar! É um rio! A estrada tá alagada! A gente tá preso! E se a gente afundar? Ou enferrujar? Nós conseguimos cruzar se formos juntos! Somos fortes o bastante! A gente consegue! Para-choques, todos juntos! Corajosa e aventureira. Vem, amigos. Vamos sair daqui. A gente conseguiu. Graças a você, Buster. Desculpem por levar todos até a chuva, mas conseguimos voltar. Muito bem, meus amigos. Buster, o que você tá fazendo? Nós vamos usar essa caixa pra montar uma peça de teatro! E essa peça vai ser sobre piratas! E eu serei o Capitão Barba Buster! Arr! Isso vai ser divertido! Eu até posso fazer malabarismo! Sim, mas tem que ser que nem uma pirata! E eu quero cantar a música nova que eu fiz! Ela é assim! Quem é o melhor? Oiê! Eu sou o melhor! Bandit, piratas não cantam. O meu canta! E eu vou ter um monte de tentáculos, tipo uma lula gigante! Uma lula gigante, Ash! Vai ficar incrível! Precisamos nos mexer, gente! Tem muita coisa pra fazer! Eu ando curtindo mais um Tractor Jazz. Estamos prontos! Arr! Vamos contar a história do Capitão Barba Buster! Eu sou o pirata mais corajoso do mundo inteiro! E eu sou a melhor amiga dele! Sou uma pirata malabarista! Olha, o que é aquilo? Outro pirata! Não é qualquer pirata, pois eu sou o Barba Bandit! O pirata cantor! Bandit! Ah, não! Quem é o melhor? Oh, yeah! Eu sou o melhor! Oh, yeah! Sou muito veloz e faço vrum, vrum, vrum! E sou o maior. Vamos, Ash! É a sua vez! Sou eu! A gangue
gente! Hã? Cuidado! Quem é o melhor? Isso é um desastre! Do que você tá falando? O público ama a gente! Hã? Venha, Ash. É hora do grande finale. Eu tô muito nervoso. Eu vou fazer errado. Você consegue, Ash. Estamos aqui pra nos divertir e eu não quero terminar sem você. Eu sou uma lula gigante. Gigante. Eu sou uma lula gigante. Olha só os meus tentáculos. Uou! Nós somos os melhores. Uau! Isso foi muito divertido, Buster. É, foi mesmo. Próxima parada, sorvete. Venham, venham. Hora de experimentar o lava rápido de sorvete nesse dia muito quente. Sabores deliciosos. São tantos sabores. Eu quero experimentar todos. Não tão rápido, Buster. Apenas um sorvete por veículo por dia. São as regras. Mas tá tão calor. Sem mais, Bandit. Agora, derrapa daqui. Por que o Sr. Rubble sempre quer ser o estraga-prazeres? Se a gente conseguisse passar por ele... Ah! Espera, Bandit! Eu tive uma ideia brilhante! Gostou do seu sorvete, Ash? É um sabor novo. Calota, Sr. Rubble! Dá uma olhadinha nisso! É uma nuvem com formato de empilhadeira! Ela até parece com o senhor! O quê? Cadê? Olha! Tá lá em cima, olha! Eu tô olhando e não tô vendo nada! Mais pra esquerda, direita! Onde é que tá? Senhor Rubble, você por acaso sabe o que é uma nuvem? Bandit, vamos! Bom, acho que eu me enganei. Tchau! O quê? Vocês! Acionem o freio! Corre, corre, corre! Voltem já aqui, seus bestinhas travessos! Por aqui! Quê? Não! Por aqui! Mas ele é uma rua sem saída! Corre! Parem com essas marotices! Um atalho! Avalanche de sorvete! Ufa! Buster, Bandit... Por que é que vocês pegaram todo o sorvete? Desculpa. A gente queria experimentar todos os sabores. É, a gente tava com tanto calor. Esse sorvete é pra todo mundo tomar. Pegar tudo só pra vocês não foi uma coisa legal de fazer. Mas sabe, todos esses sabores misturados ficaram bem gostosos. Talvez vocês queiram dividir com seus amigos? Venham, venham! Pegue o seu sorvete de arco-íris aqui! Todos os sabores em apenas uma casquinha! Buster? Buster! Surpresa! Feliz aniversário, Scout! Você não achou que eu ia esquecer do aniversário da minha melhor amiga, né? Obrigada, Buster! Isso parece... delicioso. Oh, tava delicioso.
Mas não se preocupe, Scout. Eu preparei mais surpresas. Vem comigo. Feche os olhos, sem roubar. Não é pra olhar. Buster, onde a gente tá indo? Ai, oh. É uma surpresa. É a pista de corrida. Ah, já sei. Estamos indo pro túnel disco. Melhor que isso. Você vai ver. Ok, pode olhar. Pera, não, pode. Surpresa. O que a gente veio fazer na garagem da Jada, Buster? Você vai ver. É uma surpresa especial. Eu já falei que é uma surpresa, né? Pronto, Scout? É claro. Vamos transformar você num carro de corrida. Você vai ser o carro mais veloz da cidade. Vrum, vrum, vrum. Ô, Buster, você esqueceu um pneu. Isso é divertido. E também demora um tempão nisso, né? Ah, mas vale a pena. Sou o melhor pra minha melhor amiga. Buster... Acho que quero ser mecânico um dia. Buster! Ups! Desculpe, Scout. Prometo que a pintura vai ser melhor. Pintura? A gente acabou de sair do Lava Rápido. Ups! De novo. Isso era uma surpresa também. Vem! Tá tudo bem, Buster? Claro! Oh, não! Eu usei as cores erradas! Eu queria que você se sentisse especial no seu aniversário. Agora eu estraguei tudo. Me desculpa. Não precisa disso. Esse dia foi o máximo! Eu me diverti muito! Ah, é? Lógico! O que poderia ser mais legal do que brincar na garagem com meu melhor amigo? Mas era pra gente tirar uma foto e eu estraguei tudo. Ainda não. Eu tive uma grande ideia. Buster, tá na hora da transformação. Ué, eles não são de atrasar assim. Uau! Esse foi o melhor aniversário da vida. Fico feliz, Scout. Hoje foi divertido demais. Pronto, Diggly? Claro! Vocês dois estão incríveis! Quando crescerem, cada um de vocês terá um grande papel na comunidade. Sonhem alto! O que vocês querem ser? Você pode ser um bombeiro, um médico, ou o melhor de todos, um professor, como eu! Ou você pode ser um carro de corrida e participar de todas as corridas de alta velocidade! Vocês podem ser o que quiserem. Um bombeiro, um explorador. Eu quero ser uma... farol! E você, Scout? Eu quero ser um carro de corrida. Expresso Scout, a vencedora do grande prêmio! Isso é ótimo, Scout. Eu aposto que você vai ser o carro mais rápido da história. E eu vou ser o locutor de corridas. É a Expresso Scout, pronta para seu grande prêmio. E ali está seu ajudante, Buster! E aqui está o campeão mundial, o maior, o melhor, o mais rápido do mundo todo. É Chase Octane, o carro turbo. Scout, você consegue. Em seus lugares, prontos, já! Consegue me ouvir, Scout? Claro, irmão, só. Rápido, pegue aquela direita. É um atalho. Não! Essa é a esquerda. Foi mal. Uhul! Sou mais rápida que um foguete. Hã? Oh, não! Buster! O meu pneu acabou de furar. Não se preocupe, Scout. Eu tô indo. Desculpa. Licença. Desculpa. Ah! Buster? Trouxe o pneu! Ai, é tarde demais. Eu nunca vou alcançar o Octane. Claro que consegue. Se alguém vai conseguir, é a Expresso Scout. E vinda do nada aparece a Expresso Scout! A emoção!
Atenção! A velocidade! Expresso Scout é a vencedora! Eu tô sem palavras! Oh, uau! Que corrida! Sabia que você ia conseguir, Scout! Obrigada! Eu não teria conseguido sem você. Buster! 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 Aqui! Manda pra mim! Ah, oh, não! Ônibus caído! Ônibus caído! Buster, você tá bem? Tá bem? Buster, parece que o seu dente tá quebrado! O quê? Ah! Pelos meus cálculos, Buster, o seu dente está prestes a cair. Você terá que achar um dente robô pra trocar ele. O quê? Eu tô me sentindo tão culpado! Não seja bobo, Diggly. Todo mundo sabe que quando o dente cai, você perde ele pra sempre. Pra sempre! Vejam, um dente. Talvez alguém possa nos ajudar lá. Não vamos chegar a tempo. A gente tem que chegar lá. Ash, Scout, sirenes. Ah, estamos perdidos. O que a gente vai... O que a gente vai fazer, Buster? Ok, esse é o plano. Scout, você... Scout? Scout! Vrum, vrum, vrum! Você não me pega, Sr. Rubble! Pare com essa marotice agora! Eu te pego! Desculpe, Sr. Rubble! Ah. Temos um dente pra salvar! A gente já tá chegando. É, a minha carga já tá acabando. Sim, acho que sim. Só mais uma estrada. Buster. A gente consegue. Olha, tá bem ali. É, isso mesmo. Mas um maior vai crescer no lugar. Um maior? Eu não vou ter que usar um dente robô? Que isso, não! Mas você pode ficar com seu dentinho. Uau! Que incrível! Isso é ainda mais radical que um dente robô. Eu espero que o meu dente seja o próximo a cair. Eu posso segurar, Buster? Mal posso esperar pra ver as estrelas cadentes. Pelos meus cálculos, o melhor lugar pra ver as estrelas é no topo da montanha. Ei, mapa! Tá na hora! Por aqui! Sigam-me! Ah, não é melhor seguir a estrada? Esse é um atalho. A gente vai chegar bem na hora. Eu prometo. Não sei se isso vai dar certo. Uhul! Nada pode me parar! Oh-oh. Ai, caramba! Eu tô preso! Eu também! Ops! Desculpa, Ash! Diggly, rápido! Puxa a gente daqui! Nós vamos ficar presos para sempre! Eu sabia que esse atalho bobo era uma péssima ideia. Por que vocês não ouviram o que eu disse antes? Agora vamos perder as estrelas cadentes. Nós vamos assistir as estrelas como eu prometi. Vamos sair daqui, galera. Como? Ah,
tive uma grande ideia. Ah, esquece! Ninguém vai ouvir a gente. De acordo com os meus cálculos, vamos perder as estrelas com toda certeza. Espera! É isso! Diggly, o que acontece quando adiciona água na lama? Não sei não. Fica mais molenga, né? Exato! E se a gente fizer uma grande meleca? A gente consegue escorregar! Vamos, para-choques! Vamos sair daqui! Ash! Esguichar! Tá funcionando! Cuidado, penhasco! Não é um penhasco, é um salto acrobático! Venham! Mas, Buster, tem certeza que vai dar certo? Confia em mim, Diggly. Eu não vou te decepcionar. Ufa, esse foi um grande atalho. Uou, vejam! Aqui é um lugar perfeito! No fim, a gente conseguiu! Desculpa, Diggly. Eu devia ter te escutado. Da próxima vez, a gente continua na estrada, né? Agora sim! A pista ultra rápida! A gente finalmente tá grande o suficiente pra ela! É! Próxima parada, pista ultra rápida! Olá! Buster, Ash, Bandit! Vou ensinar vocês como correr pela pista! Vocês vão se dar bem, é só me ouvir! Devagar, olhe pra esquerda, pra direita e é só seguir, seguir, seguir! Pronto! Bandit, Ash, vamos nessa! Tô com medo! Como era mesmo? Devagar! Olha pra esquerda, aí direita. Esquerda, direita, seguir, seguir, seguir. Eu vou pilotar tão veloz. Não tanto quanto eu. Atenção, espectadores, é o Buster. O ônibus mais rápido do... Isso é impossível. Tchauzinho, ô marcha lenta. Por favorzinho, sem bater, sem bater! E aí, Buster? Tá com medinho da pista ultra rápida? Cadê seu poeminha? Marcha lenta! Eu não sou marcha lenta! Vai, Buster! Você consegue! Você já é um ônibus! Não, eu não consigo! Eu vou voltar! Esquece. Eu não consigo. Eu vou passar a minha vida inteira em pistas lentas. Já me conformei. Ah, Buster. Tudo bem se levar um tempo pra aprender. Não desista. Mas, Jada... Sem mais, Buster. Vamos lá. Pode voltar pra pista ultra rápida. Você consegue. Vai, Buster. A rodovia é rápida demais. Não sei se eu consigo fazer isso. Vai, Buster! Olhe pra esquerda, pra direita. Devagar. Aí é só seguir, seguir, seguir! Uou! Isso! Você conseguiu! É, consegui! Obrigado, Jada! O ônibus mais rápido do universo! Vamos nessa! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Prontos ou não, lá vou eu. Próxima parada, esconde, esconde. Como eu
vou achar os meus amigos. Oi, eu sou o Diggly. Pelos meus cálculos, aquele monte de folhas é um lugar excelente pra me esconder. Uhul! Eu sou a Expresso Scout! Frum, frum, frum! Ninguém consegue me achar! Bibi! Achei vocês! Pronto! Terminei um monte de folhas número 570! Vai! Por que vocês não olham por onde andam seus pequenos baderneiros? Eu sou o Sr. Rubble. Eu sempre acabo com a graça de tudo. Blá, blá, blá. Oh? Aqui é perfeito pra me esconder. Eu não acabo com a graça de tudo. Acabo. Eu acho que ninguém gosta de mim. Ah, o Sr. Rubble ficou bem triste. Foi por minha causa. Ah, eu não queria. Que mancada. Vai, Buster! Te achei, Buster. Te achei também, Diggly. Hã? Deixa o esconde-esconde pra lá. A gente precisa ajudar o Sr. Rubble. Senhor Rubble! Não! É pior! Nós fizemos ele chorar! A gente precisa alegrar ele de novo! Próxima parada, arrumar as folhas! Uou-ui! Ahá! Arrumadinho! Tcharam! Bibi! Para-choques prontos pra missão do dia! Nós... eu... vim pedir desculpas por ter feito você chorar. Então limpamos todas as folhas. Uau! Fizeram um trabalho perfeito! Consegui! Eu venci o esconde-esconde! O que acha, Sr. Rubble? Quer trabalhar em conjunto nesse último monte de folhas? Uhul! Eu amo as montanhas! A neve é a melhor! Esses montinhos são os mais divertidos! Uau! Essa rampa parece incrível! Vamos pular, Buster! Ah, não sei não, Scout. E se a gente bater? Minha nossa, Ash! Você é um super caminhão de bombeiros! Pode fazer qualquer coisa! Vamos, para-choques! Agora! Scout! A gente tá voando! Ah, a gente vai bater, Buster! Vocês estão bem? Eu não tô me sentindo bem. Eu também não. Eu quero ir pra casa. Ah, essa não! O acidente esgotou nossa energia. A gente vai ter que ir pra garagem da Jada. Precisamos descer a montanha. Ash, ajuda a gente, por favor. Pode deixar comigo! Não precisa se desculpar, Ash. Você consegue fazer qualquer coisa. Se lembra, você é um super caminhão de bombeiros. Você tá indo. Continua. Você consegue, Ash. Uou! Isso não tá ajudando. Eu tô ficando tonta. A gente tá quase no pé da montanha! Freia! Parece que vocês dois bateram bem feio. Foi um salto bem grande. É,
provavelmente o maior salto do mundo todo! Que gelado! Desculpa. Faz cócegas! Bom, vocês são muito corajosas. Especialmente você, Ash. O Buster me disse! Caminhões de bombeiro podem fazer qualquer coisa! Você salvou o dia! É verdade, salvou mesmo! Muito obrigado, Jada! Obrigada a você! Agora, o que vocês precisam é de um bom descanso para recarregar as baterias. Da próxima vez, a gente consegue dar o pulo. Eu ouvi isso, hein?